perfect date starts in a small cafe. There's hearts everywhere, cause it's Valentine's Day. We order up waffles, then share the whole plate. Sit by the window and start to debate. There's nobody else I'd rather spend my everyday with. I think it's sweet, she sometimes winks when she laughs. I like the way she dances barefoot in the grass, yeah. Oi, minha gente, tudo bem com vocês? A gente veio aqui no Carrefour comprar um lanche pra nós almoçar e umas coisinhas pra gravar vídeo. E umas coisinhas que precisava também, né? É isso aí. É isso, gente. Depois eu volto. Ah, você tá gravando? A gente veio comer, como sempre. Para de fazer bagunça. Nós já pedimos o lanche de novo. Igual o do vídeo anterior, né? Igual do vídeo anterior, que eu vou deixar aqui pra vocês e na descrição do vídeo. Eu espero que hoje tenha de frango. Não tem nada que hoje me lague. Vamos lá pegar. Não, é só do vídeo com suquinho de laranja na mão. Pegar um desse aqui. É bom, cara. Pra nós experimentar. Eu gostei desse aqui, esse aqui é meu. E os outros é do quê? Quatro queijos. Não sei, calabresa. Dá pra nós pegar dois. Não sei se é estrogonofe. R$15. Eita, vamos pegar um. Oi, gente, hoje é domingo, eu mostrei pra vocês um pouquinho das coisas que a gente comprou no mercado e a gente vai experimentar hoje e eu vou mostrar pra vocês. A gente vai experimentar primeiro o macarrão e vai experimentando as outras coisas e eu vou mostrando pra vocês. Então vamos lá fazer o macarrão. Tá quente a sobra? Tá
Muito bom. Recomendo. Pode comprar o seu já. Come. Gostosinho. Ele não é, né, um macarrão feito em casa, né? Aquele carbonara. Tem gosto de macarrão com creme de leite e bacon. Basicamente. Mas é gostosinho. Não vale o preço. R$16 para R$17. Você compra os ingredientes e faz em casa. Mas é gostosinho. Se você for preguiçoso que nem eu, recomendo. Muito caro. Melhor comprar o normal, R$2. É. Não é? Uhum. Mas é bom. Se você quiser fazer alguma coisa rápida, né? Agora nós vamos experimentar os chocolates. Tem esse daqui, que é da Batom. Garoto com Nestlé. É, não, mas é Garoto, Batom. Da Garoto, e é Batom. Com confetinho, e é o confetinho falso aqui, da Séplica, da Nestlé. E o outro é esse da moça, que é de brigadeiro, que é da Nestlé também. Que a gente nunca tinha visto. Novo marcado nos dois, ó. Uhum, é. Novidade. Quem é fit que nem a gente não é... Aqui, ó. Uma porção de aproximadamente 6 quadradinhos. Tá escrito quadradinhos. Valor energético 133 calorias, carboidrato 13 gramas, açúcar 13 gramas, proteína 2.3. Gorduras totais 7.7. Eu nem vou ver direito. Abre um aí. Eita. Pô. Tó. Só esquina. Ó. Dentro dele tem uns confetinhos aqui, ó. Tão vendo? Aqui, ó. Confetinho dele. Do chocolate normal. Com M&M. É. Você sente os estralinhos do M&M. É crocantezinho. Gostoso. Eu gostei. Uhum. 0 a 10. Ah! Macarrão. Fotos do macarrão. Lindo, macarrão. 0 a 10 macarrão. O macarrão foi 10. Isso superou as expectativas. E esse? 10. Não, esse aqui? Um 7. Só isso? Uhum. Nossa, esse aqui era bom. Não, é bom, mas... Os 9. Esse aqui, moça brigadeiro. Porção de 25 gramas, 6 quadradinhos também. Valor energético 128 calorias. Carboidrato 16 gramas. Açúcar 13 gramas. Proteína 0.7. Tá vendo? Aquilo lá é proteico. Aquilo lá tem 2 e algum quebradinho. 2 e 3. Esse aqui tem 0.7. Esse aqui é puro açúcar. Esse aqui é puro doce. Tô até vendo. Tô granuladinho também, por dentro. Diferente. É. A gente gosta de leite crocante também, por causa do granulado. Isso aqui é um pouco mais forte o sabor do chocolate. Não é? Esse eu não gostei muito. Fica raspar na garganta. É bom. Gostou, não? Gostei. É forte, né? Uh-huh. Muito doce. Uh-huh. Ganhei uma barra. Tomar uma aguinha. Já, já. O gosto do confete deixa meio esquisito. Granulado. Do granulado fica meio esquisito. Ah, esquisito não é esquisito, não. É granulado de brigadeiro, normal. Só que ficou bem doce. Muito doce. Bem doce. Parece que é o moço do leite condensado mesmo. Esse é melhor. Esse aí eu dou 4. Nossa, foi não péssimo gostei. Assim. Uhum. Muito doce. E esse aqui eu dou 7. Muito sem graça. Não compraria esse aí de novo, não. Ah, eu acho que não compraria porque é um pouco enjoativo. Mas não é ruim. Não, não dá pra comer mesmo. Estourei. Agora é a hora do sorvete. Nós pegamos ele lá no mercado, já tava todo bagaçado, ó, tudo
aberto. A caixa tudo zoada. Mas era o que tava melhorzinho, a gente pegou porque a gente nunca tinha comprado. Porque os outros tava estourado e tava derretido. Os outros, a caixa tava toda molhada, que tava tudo derretido já, o sorvete. Esse foi o melhorzinho que deu, né? Que tá... Sorvete de açaí, picolé de açaí. É. Não é bem, não é sorvete. É um picolé de açaí. É, um picolé de açaí. Aí vem esse aqui. O chocolate preto, que a gente achou estranho, né? Então, porque na sei. Caixa diz que é chocolate branco. Aí eu não sei se esse e preto aqui... E aqui veio o preto junto, veio... Veio dois, né? Eu não sei se esse preto aqui, ele vem mesmo, misturado com o branco. Ou se alguém enfiou dentro da caixinha, lá dentro do mercado. Mas o que a gente comprou veio esses dois. Ó, aí veio o preto, que é de chocolate preto, né? E veio de açaí com chocolate branco. Esse daqui eu não sei se vem açaí dentro. Meu açaí! Molho de chocolate. Alguém deve ter misturado, não é possível. Nossa, depois eu comi aquele chocolate. Parece daqui um gosto de chocolate ruim. Esse aí? É. O chocolate é meio barato mesmo. Esse é chocolate vagabundo. Você come só chocolate meio ruim. O chocolate sozinho é meio ruimzinho. Mas esse aqui ficou gostoso. Porque tá mais geladinho. Ficou de margarina. Não sei se é o recheio de dentro. Né? Ruim? Esse aí é ruim. Ruimzinho. Esse aqui é melhorzinho. Nossa, vagabundinho. Esse aqui de chocolate. Que veio de intruso. Não vale a pena comprar, não. É porque você falou que ele é o quê? Hidrogenado? Com o que você falou? Pasteurizado? Como pasteurizado. Que é? Ele é pasteurizado. Sabe quando você faz clara de neve? Aí você põe clara de neve. O açaí também. É. Mas o açaí é melhorzinho. Parece que ficou batido no... O negócio ficou espuminha. É. Mas o de chocolate tem um gosto de margarina. Com a sensação de espuminha. Não é o açaí mesmo. Esse aqui não é bom. É, gente, é isso. O que eu mais gostei foi esse e o de açaí. Esse daqui eu não compraria de novo, não. Quanto de açaí? Hã? Nota. Eu vou dar um 7 no máximo. É bom, mas não é... Esse aqui eu dou 2. Muito ruim. Um gosto de margarina, um gosto de... Foi gente aqui mostrar a marmita de açaí que a gente compra. Então, tava ruim isso aí. E esse aí, quanto você vai dar? 2. 2? Tomate aí. Deixa eu lembrar. Não gostei desse. Um gosto estranho. Não é? No começo vai bem, de repente vai piorando. Vai ficando pela boca, ficando estranho. Um gosto de sebo, assim. É de gordura. E ele vai ressecando, ó. Aham. Vou dar pra aí, tem. Que vídeo, né? Gosto. Eu comi aquele negócio com minha casa. O chocolatinho desse sorvete aí é bem... Bem ruim, né? Compra ser normal. Melhor. Mais fácil, é. E o picolé é normal também. Veio tudo misturado dentro, veio assim, de chocolate. Ele veio porque a gente queria comer algum picolé lá no mercado e é o que tinha basicamente, né? Uhum. A não ser o Häagen-Dazs de R$40. Mas a gente pegou esse aqui e pagou R$27. É o preço de um pote de açaí, melhor comprar um pote de açaí e comer. É. Um potinho das vendinhas por aí. Bem sem gracinha. Tabela nutricional, toma lá. Uma unidade, porção de 55 gramas, valor energético 153 calorias, 22 gramas de carboidrato e 1,1 grama de proteína. Gordura total 6,9. É só gordura. É, a gordura que tem nesse chocolate ruim. Só gordura. Pura gordura. Então é isso, gente. A gente experimentou aí algumas coisinhas. É, comentem aqui se vocês gostam desse tipo de vídeo, que eu trago mais coisas. E curtam o vídeo, se inscrevam no canal. Não se esqueçam de ativar o sininho, que toda sexta-feira tem vídeo novo ao meio-dia. E é isso, espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo.